dando continuidade na nossa terceira, não, é a quarta, eu acho que é a quarta, mano, é a quarta aula, né? Acho que é a quarta. Então, dando continuidade, que nós não vai trabalhar mais com a câmera, certo? Vamos deixar ela aqui no canto por enquanto. O que nós vai estar tá fazendo, cara? Depois nós mexe com ela, depois nós trabalha com ela. Vamos fazer o seguinte, eu vou adicionar o nosso primeiro inimigo aqui, mano. Nosso primeiro inimigo, nosso primeiro game aqui, certo? Eu vou estar utilizando a Suzana aqui, cara. Qual que é o primeiro inimigo? Vocês lembram? É a tartaruguinha ou é aquele marronzinho? Eu acho que é o Goomba, né? Goomba que fala, se não me engano, a pronúncia é Goomba. Eu vou estar utilizando a Suzana aqui. Essa Suzana aqui, pra quem não sabe, o nome dela é Suzana, eu já falei o nome dela. É essa macaquinha aqui, a Suzana, ela é a mascote da Wendy aqui, certo? Ela vem pro padrão aqui já. Então eu vou estar utilizando ela, certo? Deixa eu entrar no modo de câmera aqui, apertar P, certo? Ela tá estática, então vamos dar vida a ela aqui pra ela, né? Vou mudar aqui de destaque para Carol, certo? Vou entrar no modo de câmera aqui, apertar a letra P, certo? Já ganhou vida ali, né? Vou marcar Collision Bolts aqui, subir um pouquinho para cima, apertar a letra P, tá caindo, ok, tá caindo igual o personagem. Vou diminuir o tamanho, né? Ela é bem pequenininha em relação ao Mario. Mais ou menos aqui, né? Acho que esse também tá bom, tá ok. P. Beleza. Então esse aqui vai ser o nosso primeiro inimigo, certo? E agora, nós vai ter que criar uma inteligência artificial aqui, deixa eu ver. Eu lembro, cara, quando eles caem do muro, né? Tá lá em cima do muro, anda. Quando a câmera se aproxima lá, né? Beleza, a câmera tá aqui, aproximou e aparece o primeiro inimigo. Cai do muro lá, o que é que faz? Ela começa a andar, os Goomba lá, né? Então, literalmente não tem inteligência artificial no jogo do Mario, cara, na primeira fase, né? Se não me engano, posso estar errado. Por quê? Ela tá lá, né? Aparece o primeiro inimigo e basicamente ele só anda, certo? Então é movimentação, não tem inteligência artificial, na verdade, né? Só nas outras fases lá, né? A tartaruguinha, o chefão, etc. Então, na primeira fase, o que tem é movimentação. E a animação dos pés lá andando, né? Da tartaruguinha também voando com a asinha lá e pulando. Só isso. Basicamente, eu acho que é isso, mano. Então, eu vou fazer o seguinte: vamos adicionar um keyboard aqui. Opa, não. Um de sempre aqui, um Aure. Certo? E um atuador de motion. Vamos ligar a correntinha. E vamos estar colocando. Ah, é, pessoal, não sei se eu falei. Para fazer essa movimentação aqui, vocês pressionam a bolinha do mouse, certo? Para fazer isso aqui, ó. Aqui também é a mesma coisa. Pressiona a bolinha do mouse, certo? Para arrastar o painel aqui, certo? Aqui vamos estar adicionando a localização menos no eixo X negativo. Ele é bem lento, né? O Goomba lá. 2. Entra no modo de câmera, apertar a letra P. Tá ok, a velocidade tá ok. Tá ok. Você apertar um no teclado numérico, vai ficar com a câmera interno, front, se não me engano, é frente. Vai apertar 3 de lado, 7 é o topo, certo? Só para você ter a noção básica mesmo. Ctrl 3, o outro lado, Ctrl 1, o outro lado, Ctrl 7 é para baixo, certo? Do teclado numérico. Então, eu lembro também, tem uns canos lá, tem um cano aqui, né? No caso, tem outro cano aqui. O que que acontece? Ele bate, né, no cano e volta. Vamos estar adicionando um cano aqui, um cube aqui, normal, né? Vou entrar no modo de edição, apertar a letra S mais Z. Beleza. Mas antes, vamos ver o que que acontece aqui, apertar a letra P, certo? Tá indo. Temos um probleminha aqui. Na verdade, o nosso personagem tinha que falir, né? Quando colidir lá, né, com o nosso inimigo. Vamos duplicar esse cano aqui, né? Vamos colocar ele aqui no meio. Vamos ver o que que vai acontecer. Tá, letra P. Meu jovem. O nosso Goomba ali, nosso inimigo, ele subiu, cara. Por quê? O que que acontece? A nossa animação aqui, a nossa localização, né? Movimentação, tá em sempre. Então eu lembro que nosso inimigo ele bate aqui no cano lá e volta no outro cano e bate, então fica no loop infinito, né? Certo?
Então, nós vai ter que trabalhar aqui com o Estado. É, eu acho que vai ter que trabalhar com o Estado, cara. Deixa eu ver aqui. É, vai ser isso mesmo. Vamos adicionar uma propriedade do nosso cano aqui, número 1. Vamos renomear aqui, ó. C1, colocar cano 1, né? E aqui, cano 2, C2. Certo? Pode deixar estático mesmo. O cano não vai se mexer, então. É, beleza. Vamos apertar a letra N. O nosso primeiro cano selecionado. Vamos adicionar uma propriedade aqui de C1. Certo? E aqui, outra propriedade de C2. Beleza. Vamos selecionar a nossa macaca aqui, a nossa Suzano. Vamos estar adicionando o sensor de colisão, certo? Minimizar isso aqui. O que que vai acontecer, pessoal? Quando, assim, vamos adicionar a propriedade aqui, a primeira propriedade, C1, copiar e colar, né? Adicionar aqui C1, ou dar o Ctrl V. Beleza. Quando a nossa Suzane colidir com o nosso primeiro cano, ele vai mandar uma. Vai jogar para o estado número 2, certo? Eu acho que vai funcionar, cara. Tem que funcionar. Vai jogar para o estado número 2. Beleza, vamos apertar P, ver o que acontece. Colidiu. Uf, jogou, já está no estado número 2. Para saber se realmente está no estado número 2, nós temos que ligar essa setinha aqui. E aperta esse izinho aqui. E agora nós vem aqui em game, show debugs, e ativar aqui, ó, show debugs propriedades. Aperta a letra P. Tá no estado 1. Foi pro estado 2. Tá aqui, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês onde é que tá. Ativar o mouse aqui, o cursor do mouse, ó. Deixar bem mais distante aqui pra vocês ter tempo de ver aqui, né? Aqui, ó. Tá no estado 1. Vocês estão vendo? Estado 1. Vai pular pro 2. Beleza, tá no estado 2. E agora, nós vamos trabalhar no estado 2 aqui. Aperta a letra N aqui. Quando? Jogar para sempre, né? Sempre. Certo? Adicionar um motion. Movimentação. Localização, no caso, vai ser. Deixa eu ver a primeira movimentação. Menos 0.02, certo? Menos 0.02. Então aqui nós vai colocar 0.02, certo? Quando ele por dia ele vai para o estado 2. Apertar a letra P agora. Vai para o estado 2. Uf, voltou lá para lá. E agora nós vai ter que reverter aqui, né? Agora vamos lá para o estado número. Tá certo. No estado 2 aqui, né? Minimizar esse aqui. O que nós vai estar fazendo? Adicionar um sensor. Lembra que eu estou no estado 2. Adicionar outro sensor de colisão. Agora vamos estar utilizando a. Opa, perdão. A propriedade aqui do C2 aqui, a propriedade do cano 2, né? C2, cano 2. C2, certo? Lembra aí, propriedades. Vamos colocar agora C2 aqui. E o que nós vai estar fazendo? Enviando para o estado número 1, certo? Deixa eu minimizar isso aqui. Ligar a correntinha aqui, ó. Minimizar isso aqui. Jogar para o estado número 1. Então vai ficar naquele loop infinito, certo? Apertar a letra P agora. P para ver. Joga para o estado número 2. Vai bater lá. Colidir, né? Joga para o estado número 1. Então já temos aqui o nosso primeiro inimigo feito, certo? Beleza. Então vai ficar nesse loop infinito. Aí quando o nosso personagem chegar, vai pular aqui, né? E aí, puf, vai morrer. Não, no caso, pular em cima da cabeça, né? Vai matar o nosso Goomba, certo? Vai falir o nosso Goomba. Matar é uma palavra forte, então vou colocar aqui. Falir, certo? Coloca aqui. Depois nós vamos estar corrigindo isso aqui, certo? Depois, mais pra frente. Por enquanto é isso, cara. Nosso primeiro inimigo já foi adicionado, certo? Basicamente é isso. E vamos duplicar esse nosso ninho, dá um Shift D mais X. Vou subir ele pra cima, que ele vai passar direto, né? Uf, uf. E só vamos desativar aqui. Cadê os estados aqui? Ah, tá aqui, cara. Eu vou desse primeiro aqui, eu vou
de marcar caixinha aqui. Porque eu vou deixar apenas a primeira lógica aqui, né? Que ele só vai para frente, certo? Ou se eu quiser também remover lá do outro estado, né? Vou deixar assim por enquanto, certo? Beleza. Ele só vai para frente, isso aqui, né? E esse aqui, ele vai fazer a colisão dos dois canos lá e vai voltar. Uf, voltou. Certo. É o nosso personagem vai lá, tal. Quando ele colidir, puf, vai falir o nosso personagem. Se ele pular por cima, puf, o NPC aqui vai falir, certo? Basicamente é isso. Nosso primeiro personagem foi adicionado. E é isso, pessoal. E falou, e até o próximo vídeo. Ah, sim, não esquece de salvar. Ctrl S, certo? Salva aí, beleza? Falou, e até o próximo vídeo. Fui.